Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Remo só tem que ficar tabu diante da águia para se sagrar campeão, além da avaliação positiva do adversário na final do campeonato paraense. O leão azul não perde para o azulão há 11 anos. O Campeonato Paraense 2023 cai dia 20 nesta quinta-feira com a primeira final entre Águia de Marabá e Clube do Tarde do Remo no Estádio de Oliveira para se sagrar bicampeão nacional. Leão Azul só precisa igualar o recorde de 11 anos sem perder para o Azulão Remo. Vai ao Águia em busca do vice paraense nesse período. 15 partidas foram disputadas, com 13 vitórias dos Blues e dois empates. Além disso, o Remo leva grande vantagem pelo histórico geral de confrontos entre as duas equipes. Para o Águia e oito empates nos rivais, já se enfrentaram nesta temporada, momento das finalistas, as duas equipes sofreram derrotas no Campeonato Brasileiro no fim de semana. O Remo está em crise na Série C, não vence há três rodadas, e está na parte de baixo da classificação. No último domingo, perdeu para o Amazonas por 2 a 1 no Mangueirão. O Águia de Marabá também perdeu na segunda rodada da série D por 3, a 1 para o São Raimundo Roraima, mas na primeira rodada venceu o Princesa de Solimões, Morgens, por 3 a 0, no Zinho.